herdeiro que deixa de apresentar bens no inventário perde o direito sobre eles, como prevê o Código Civil. Mas essa punição exige a demonstração que houve má fé no comportamento. A decisão é da terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. E quem tem mais informações é o repórter Caio Baltazar. Boa tarde, Caio. Oi, Érica, boa tarde para você. No processo, a filha do falecido acusava a viúva de ter transferido bens no curso da investigação sobre sua paternidade. Mas os próprios filhos do herdeiro, eles afirmaram que a transferência foi feita antes da morte do pai e que, por isso, as cotas não foram citadas no inventário. A justiça de primeira instância condenou e determinou que a sobrepartilha dos bens e a perda dos direitos dos filhos, considerados sonegadores. Mas a justiça de São Paulo, a justiça paulista, não viu fraude por parte dos herdeiros. Aqui no STJ, o caso foi analisado pelo ministro João Otávio de Noronha. Ao julgar o processo, o ministro ressaltou que, em regime de comunhão universal, os bens eles são divididos em partes iguais. E como foram transferidos antes da morte do pai, não ficou comprovado que houve fraude ou que os filhos têm agido de má fé. Desta forma, a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça manteve a decisão da segunda instância, ou seja, a decisão da Justiça Paulista. Com você, Érica. Obrigada, Caio, pelas informações.